que essas informações primordiais não vais ficar com risco nos teus dados pessoais. Usa o teu PC pessoal e não te esqueças de meter uma senha original. Atualiza o teu PC e fecha o teu Bluetooth para ninguém o aceder. E não te esqueças do Wi-Fi. Não te esqueças do Wi-Fi. Não te esqueças do Wi-Fi.